Isso mesmo que você viu. Pode estar chegando o reforço diretamente da Inglaterra para o Palmeiras. Mas antes de a gente ir para o vídeo eu falar de quem é o reforço, eu quero que você se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe o vídeo e deixe o seu comentário também para ajudar o canal. O YouTube não está entregando tanto os nossos vídeos para os nossos seguidores, mas vai lá, se inscreve, ativa o sininho, coisa linda. Vamos pro vídeo? Bora pro vídeo. Baita meio-campo de 21 anos pode voltar para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Isso mesmo. A nossa cria Pedro Lima pode estar de volta agora. Quando for Endrick, voltaria o Pedro Lima de empréstimo do Northampton. Time que está jogando a Championship provavelmente não vai exercer a opção de compra do meia. Não porque ele está jogando mal, mas eles acham que não é necessário. Pedro tá indo bem, até entregou ali o profissional do time do Norte, só que eles não vão querer contratar o garoto. Tem times da Série A também do futebol brasileiro de olho no Pedro Lima também, porque muito provavelmente o nosso grandíssimo cria da base Pedro Lima não vai ser usado por Abel Ferreira. O Pedro, ele é o volante, tem muita opção de volante no Palmeiras, cara. O Pedro é muito bom jogador, tanto que já foi fazer uma base na Europa. Ele é muito bom jogador, só que hoje tem Aníbal Moreno, tem Richard Rios, tem o Gabriel Menino, tem o Fabinho, que já tá no elenco faz 2 anos, então já tá mais adaptado ao jogo de Abel Ferreira do que até o próprio Pedro Lima. Então, né, a gente acha que provavelmente ele vai voltar, mas vai ser emprestado. E aí, torcedor, o que que você acha? Acha que Pedro Lima vai ser emprestado? Vai ficar aqui no Palmeiras? Deixe nos comentários aí e também deixe seu like, cara, pra gente trazer mais vídeos como esse. Eu acho que o Pedro Lima novamente vai ser emprestado. E tem times europeus também de olho nele. Time da Croácia de olho no Pedro Lima. Time de outras ligas europeias também de olho no Pedro Lima. E aí, será que ele vem e fica no Palmeiras ou ele vai ser emprestado? Deixe os comentários. É nóis, tamo junto e avante palestra!